Com fogo na obra, velada para falar. Estarem na toalha e mais em um pouco em grande chá. E para o próximo dia, para o próximo dia, para o próximo dia, para o próximo dia. Os homens são os principais e o promo o deixa. Nos outros os sacos e fundos sentem mal, boa guixa, flecha. Não, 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 não